de saias de... Bom dia, Cleitinho! Bom dia, seus pupamosco! Como é que foi seu dia pra você estar assim, Cleitinho? Ah, não foi muito bom não, viu? Hoje mais cedo eu perdi um concurso de grito para um ser humano! Eu também já passei por isso. Sofri um ataque de bombas nucleares. Ai, ai, mais um dia tranquilo. Bomba atômica! Tá suave, nós sobrevivemos. E agora, o pior de tudo. O quê? Fui pedir ajuda para um super-herói e ele saiu correndo. Uai, como é que foi isso, Cleitinho? I am Batman. Terror dos vilões, o cavaleiro das trevas, o homem morcego que não voa. Batman! Ele pode te ajudar a achar minha casa! Nada, nada me assusta nesse mundo. Barata voadora!